Ah, não! Dentro do armário da cozinha, não! Sai daí! Heitor, sai daí! Ei! Heitor! Isso! Saindo já! Um pé com meia, outro sem meia e aprontando! Saindo! Isso! Você não acha que no armário da cozinha tá demais, não? Olha a bagunça que você fez, Heitor! Heitor! Ei! Heitor! Vem cá. Vem aqui. Você tem que ter limites. Vem aqui. Armário da cozinha, não. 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 Lá dentro, não. Pera aí. Uau, uau. Vem pegar Heitor, uau, uau. Uau, uau. Uau. Vem limpar esse nariz, vem. Meu Deus, eu tô perdido, Jesus. Vem aqui. Heitor. Não. Armário da cozinha, não. Bom dia, meninas. Iniciando o dia com esse sol maravilhoso. Esse céu lindo, esse sol dando show. Ai, teve amiga que falou, acho que é Marielle Bueno. Beijo, meninas. Marielle. Meninas e Marielle. É, ela falou assim, Mara, você sendo iniciar o dia com essa visão, não é maroca. Então é, gente, eu gosto. Gosto muito de mostrar como Deus é maravilhoso, como Deus é perfeito, né? Esse céu azul. E é isso, Deus é muito bom. Deixa eu falar, meninas, já fui no centro. Agora são... Eu cheguei de centro, era 9 e pouco, a gente madrugou no centro. A gente foi no... levar Iago na escola e Maria, e aproveitamos. Gente, o carro do Legumes, toda vez que eu consigo levar, vem. É o carro do Legumes ou quando eu lavo roupa, fumaça. E o cavalinho tá ali, gente. Ela não morreu, não, gente. Ele gosta mesmo dessa posiçãozinha ali, ele gosta dessa da areia. Como é que pode, né? Eu fujo de sol. Ó, levantou a cabeça, tá vivo. Aí, meninas, tô ali lavando roupa, já lavei umas cobertas ontem, tá vendo? Ó, tá vendo? Lavei as 3 cobertas, coxa. Tá aqui, já tá sequinha pra tirar. Aí, como eu tava falando, meninas, já fui na igreja, já voltei. Gente, quero dar um jeito nisso aqui, ó. A planta, a sogra falou assim, Mara, minha filha, a planta sufocada. É porque, gente, Heitor fica aqui brincando, a gente tira tudo do chão, aí vai colocando aqui em cima. Olha só, até tênis do... Jesus! Meu Deus do céu. Mas tá protegido lá dentro, tá direitinho, mas... Vou dar uma limpeza, gente, não vejo a hora de tirar isso daqui. Vou tirar isso tudo daqui. Olha que tranqueira. Mas vamos que vamos, gente. Vamos pular essa parte. É, aí, meninas, deixa eu falar com vocês. Já fui no centro, né, como já falei. Aí trouxe esse biscoitinho para as crianças, levar de lanche para escola. Aí a gente comprou banana prata. Tinha um rapaz vendendo, gente. Ele com carrinho de feira, de supermercado, vendendo um... pela rua lá do centro. Aí vendeu a 1,50 dúzia. O Thiago comprou só uma dúzia, porque aqui em casa é assim, logo azul. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó, ainda tem essas linhas, tá vendo? Aí, gente, a gente só comprou uma dúzia. Ah, gente, ó, a melancia, como é que amanheceu? Gente, ontem era meia-noite, tava eu lavando louça. Mas, gente, é muito bom amanhecer com a louça limpa. Jesus, vou pegar isso pra mim. Gente, ontem o Thiago passou no... Foi aniversário de Maria ontem, né? Já foi o vídeo aí pra vocês. E aí, gente, depois do culto, ela passou o dia no shopping. Depois eu vou pedir ela pra mostrar o presente dela, que ela ganhou, que ela comprou lá. Aí, na noite, a gente foi na igreja, teve ensaio lá. E a amiga foi, levou pizza. Mó farra, né? Aí, a gente comeu pizza, mas ainda tava com fome. Porque bastante gente. E aí, o Thiago foi comprar uns salgadinhos. Gente, essa empadinha é R$1. Ela é grande, tá vendo? Pela minha mão dá pra ver. R$1. Aí não tinha salgado. Eu queria de frango ou de camarão. Thiago foi e trouxe 4 empadinhas de doce. Trouxe 2 de banana e 2 de abacaxi. Só, gente, que empada a massa dela em si já é meio enjoativa, né? Ainda de doce, eu falei assim, ai, filho, por que você não trouxe mais fritinha, né? Mas, assim, salgado, porque é só frito só salgado frito e empada. Aí ele, amor, nem coisa, eu pensei em você, pra você sentir o gosto, assim, mas 2 de cada eu enjoei, gente, enjoei. Mas agora eu não tô enjoada mais não, vou comer. Ai, meninas, mas onde vou fazer um cafezinho, passar um café, vou tomar um cafezinho, quem me acompanha no café?
trocar esse coador. Gente, esse coador é aquele coador mesmo de pano, tá? Aí já tá na hora de trocar, acho que ele tem uns 6 meses. Tá, gente? Vou fazer um café aqui e volto pra falar com vocês. Aliás, vou ligar aqui meu jornalzinho de sempre, né? Nem sei se tá passando porque eu cheguei desde cedo. Só que o que acontece? Eu tava na casa da minha sogra. Fui lá embaixo um pouquinho hoje. O marido já foi trabalhar. Hoje ele tá na obra do Senhor. Hoje ele tá trabalhando na igreja. Na obra, que também é um trabalho, né, gente? Gente, quem apertou esse negócio ali, meu Deus? Olha, fica falando. Deixa eu ver aqui. Aí, meninas, é isso. Vou tomar um café e vou botar o celular pra carregar. Gente, vou gravar meu dia de hoje. Não tem muito... Ó, já terminou, meninas. 10 horas já. Mas tá bom. Não tem muita coisa pra fazer hoje, porque já deu ajeitado aqui na cozinha mais ou menos. É só ajeitar lá pra dentro e tem roupa pra lavar. Passei no mercadinho lá, comprei pregador que eu tava precisando, ó. Pra catar limpo. Oi, calma aí. Ó, aqui é só uma bagunça deles mesmo que eles dormiram. Aqui as coisinhas de Maria no canto aí, ai, baguncinha dela. E aqui a sala também não tá muito bagunçada. Vamos começar a abrir a sala aqui? Vamos abrir comigo aqui. Heitor já tá subindo, então já sabe. Quando Heitor sobe, prioridade total. Mas você acredita que eu fui no centro, deixei Maria na escola e fui pro centro. Quando eu cheguei do centro, Maria já tava em casa. Sei que escola rápida é essa. Tá vendo? Não tem muita bagunça, não. Só alguma desorganização. Ontem passei pano, tirei o colchão. A amiga pediu falou, né, pra colocar colchãozinho de... Deu a dica, né, de lençol de elástico. Amiga, eu tenho pouco lençol de elástico, solteiro. Mas aí achei um ali e botei, tá vendo? É isso. Deixar ele aqui, vou abrir a porta também. E daqui a pouco eu volto. Eu tô falando que daqui a pouco eu volto, ó. Onde tá o danoninho do Dudu? Relaxado, Iago. Ô, menina abençoada. Vendo? A gente abre assim, ó. Abre, deixa tudo arejado e liga o ventilador. Pronto, aí deixa bem fresquinha a sala. Aí ele se acaba aí, gente, brincando. Se acaba. Isso aí, gente, depois, a gente que tem criança pequena, organização é luxo. Tá, meninas? Então, ó, o carregador tá aqui. Ó. O carregador tá aqui, ó. Eu vou botar vocês pra carregar, daqui a pouco eu volto a falar com vocês. Então, meninas, ó, já tá tudo, tirei as roupas, a roupa que tava aqui, gente, bati tudo, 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 deixa eu ver essa tampa da vaso. Aí eu vou dar uma limpeza daqui a pouco aqui no banheiro, esse vestido Maria usou ontem, tá limpinho, vou guardar. Aí eu vou dar uma limpeza, jogar água sanitária aqui no chão, vou lavar, tem uma toalha pra botar pra fora. E tô falando com vocês e meu arroz tá queimando. Gente, enquanto tava dando uma carguinha lá, eu já fiz bastante coisa. Aqui já fiz o arroz, que eu vou fazer um risoto de sardinha. Risoto, gente, comum, né? Eu cozinho um arroz. E aí, à parte, eu coloco... Aí eu cozinho um arroz, cozidinhos. Aí eu vou lá, faço um molho, né? De sardinha, tomate, cebola. Os temperinhos que você quiser. Pode botar milho verde, eu não tenho. Mas pode botar milho verde, molho de tomate. Faz aquele molho e joga no arroz, assim. Simples. Gente, olha só o que eu já fiz. Olha, já lavei, gente. Já lavei esses roupeiros todo, enquanto você estava carregando lá. Gente, porque estava totalmente descarregado, ó. Lavei essa corda toda, ó. Toda, gente, toda. Aí tem aquela lá, tá vendo? Mas essa aqui, que é provisória, lembra? Que eu coloquei e eu gostei, gente, dessa corda aqui. Porque quando chove, o que acontece? Eu não posso colocar aqui, entendeu? Aí eu coloco ela do lado de cá, tá bom? Lavei muita roupa. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, minha frozinha. Eles entram dentro de casa, eu largo o sapato tudo aqui na porta da sala. Se eu passar pela porta da cozinha. Olha, gente, minha frozinha, gente. Deixa eu virar ela pra cá. Vou tirar esse cadento. Não sei o que esse cadento tá fazendo no meio das plantas. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Mas olha, gente, que fofo. A primeira já saiu. Olha, Dai, que coisa linda. Dai, sogra. Aí, sogrinha. Coisa linda que tá minha planta. Primeira vez, gente, que ela bota a florzinha. Primeira vez. Aí, Maria, ela chega da escola, ó. Ela vai, coloca o sapato. Acho que ela bota sempre assim. Aí, foram ali jogar ela no canto. Olha, gente. Tô feliz com a minha florzinha. E aqui tá só nascendo. Teve uma amiga que falou que essa planta, gente, ela é venenosa. Você sabia, Dai?
Ela é linda, eu vejo ela em várias ornamentações aí. Olha, gente, criando outro broto aqui embaixo, olha, que coisa linda. Olha, verdinho. Ai, essa criança aqui queitou, arrebentou. Mas é isso, sobre isso que ela falou, entendeu? Tipo assim, não pode criança nem animal botar na boca, né? Porque ela é venenosa. Então, já sabe, gente, bastante cuidado quem tem essa plantinha. Tá vendo como é que... Gente, tô cansada mesmo, eu tô bem ofegante. Tá vendo como o nosso canal serve também pra, até mesmo pra ajudar outro amigo, ó. Né? Então, cuidado, quem tem essa plantinha em casa, não deixa a criança colocar na boca. E é um perigo, porque essa planta arrebentadinha aqui assim, tá vendo, ó, ó. Foi Heitor que arrebentou, gente. Né? Mas assim, Deus me tocou na hora, até lavei a mão dele. Porque eu tenho muito medo dessas coisas. Mas ela é linda. Aí a minha amiga Daia, beijo Daia, ela falou sabe o quê? Que ela nasce como? Você destaca uma folhinha dela assim e você enterra, tá vendo? Aqui eu fiz o que ela falou. Aí eu enterrei aqui, ó, enterrei esse aqui e enterrei umazinha lá no cantinho. Aí Daia falou que ela cria uma batata na própria flor, na própria folha. Eu tô esperando, que eu tô querendo fazer mais muda dela. Tá, gente? Então é isso. Por aqui, ó, água no chão. Eu com o pé no chão, ó. Gente, eu gosto disso aqui. Sei que vocês vão falar, Mara, é perigoso, né? É perigoso. Vai dar isso, dar aquilo. Mas, gente, pensa numa coisa que eu gosto. Lavar roupa assim, gente, ó. Ó, lavar roupa. Daqui a pouco eu peço, pego a própria água e lavo aqui a varanda. Eu amo, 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 amo. Tá, meninas? Então é isso. Muita roupa já lavei, né? Recapitulando ali, a roupa lavar ainda, tá vendo? Tem mais um pouco. Só que o que acontece? As cordas já estão tudo cheias. E aí eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que esperar secar pra mim botar mais roupas, né? Mas é isso, gente. Minhas roupas estão todas na corda, graças a Deus. Quase todas, né? Tem mais ali. Ah, gente. Então, o que eu vou fazer agora, Mara? Agora eu vou fazer o risoto pras crianças e depois organizar isso que eu tô organizando aos poucos. Já coloquei algumas coisas aqui, que tava ali em cima. Já guardei algumas coisas. Aqui tem uma meia do Heitor, gente, que eu lavei. E tá aqui pra secar. E secou, né? Aí eu saio assim, carregando. Ai, só Jesus na minha vida. Ó, os potinhos, tudo. Tá faltando alguns potinhos aí. Deve estar pela sala lá, as garrafinhas. Ai, deixa eu falar, gente. Essa shakeira aqui, que a minha amiga Andressa deu... Gente, eu acho que ela é meio litro, é 500 ml, eu acho que ela é. Gente, eu tomo ela cheinha, todo dia. Eu tomo duas, três. Eu tô pegando essa água é pra vida, né? Que é bom, água é vida. Então, hoje eu já tomei metade dela. Já é meio dia, eu só tomei metade. Mas sério, gente, tem dia que eu tomo três garrafinhas daquela ali. Aí hoje é dia de ir pra igreja também, pegar as pessoal, ó. Tô aqui, vou dar uma ajeitadinha aqui na minha cama. Hoje é dia de pegar os irmãos, levar os irmãos pra igreja. Aí eu sempre levo uma garrafa daquela ali e vou tomando água. Tá, gente? Então deixa eu ajeitar aqui o quarto e vou fazer o risoto pras crianças. O dia tá assim, gente. Não vai ter como posicionar. Eu só vou gravando pra vocês o que eu for fazendo, porque tá difícil. Tá bem difícil, tá? Tá bem corrido hoje. Então hoje é sexta-feira, dia bem corrido. Tá? Por quê, Mara? Eu já tinha corrido pras meninas novas. Meninas, tem meninas aqui agora do Facebook que me conheceram lá no... Ah, meninas, vocês que gostam de fofurinha pra casa, você sabe, tem um grupo no Facebook, acho que foi criado, eu acho que foi Casinha da Sabrina que criou. Aí, na época, ela me enviou um link e me chamou pra participar. Hoje em dia não tem nem contato com a Sabrina mais. E aí, eu entrei nesse grupo, ó. Dormiu, gente, que glória. Dormiu agora? Dormiu aí, Mariana, no sofá. Vendo Poia. Bota lá no fundo, tô indo lá rapidinho. Ele tá sem blusa, tá? Tá, tô indo lá, vou botar a blusinha nele. Aí, gente, lá é muito legal. Casinha da Sabrina, é fofuras, dicas e fofuras para o lar. Aí tem algumas meninas lá que eu joguei lá o vídeo, a capa do vídeo que eu gravei. Aí as meninas quiseram o nome do canal. Eu sei que vocês estão aqui, meninas, ó. Sejam bem-vindas, todas vocês que vieram do Face, que me conheceram aqui pelo YouTube. Deus abençoe vocês e compartilhe o vídeo. Mara, como eu compartilho o vídeo? Dando um like. Através do like de vocês, fica lá na plataforma do YouTube, algumas pessoas entram e vê, e algumas têm a curiosidade de conhecer Maroca. Tá bom, gente? Beijinho. Até daqui a pouco. Deixa eu ver meu bebê que chegou ali agora. Eu vou botar uma blusa nele. Porque eu vou ligar o ventilador e não pode ficar sem blusa. Mariá? Até Mariá?
Pronto, meninas. A luz tá estourando um pouco aqui no prato, mas ficou pronto. Meu risotinho, ó. Sardinha. Eu fui, coloquei tomate, cebola, pimentão. Tá, gente? Fiz com molho de tomate e sardinha, né? No arroz. E vou tomar um copo d'água. A gente não vai fazer suco, não, tá? Aqui tá Diago. O Diago, o copinho d'água dele. E é isso, meninas. Beijo. Até daqui a pouco. Meninas, tô aqui sentada na mesa almoçando. Aí lembrei que vim mostrar pra vocês. Amo banana na comida, gente. E tem uma pessoa também que adora. A gente compra banana, a banana acaba tudo, ela come quase tudo. Aí, gente, tô comendo a banana com risoto com arrozinho. Oi, tá? Menino? É, as meninas, mas você tá sem roupa. Mãe, falou aí pras meninas. Machucou a perninha. Olha, água de mamãe. A gente vai almoçar aqui mesmo. Daqui a pouco eu volto mais tarde um pouquinho pra falar com você. Tem sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso. Meninas, agora já são 5 horas da tarde, tô assistindo um Datena. Gente, São Paulo tá em estado de alerta, muita chuva por aqui, gente, muito sol. Agora que tá refrescando um pouco lá fora. Aí eu tô aqui tomando um cafezinho, tá vendo? É, pão de forma com queijo. Aí tá uma delícia. Tá, gente? Tô aqui com a minha benção aqui, ó, brincando, eu tô tomando o meu cafezinho. A xícara onde tá. Tá bom, meninas? Beijo. Até daqui a pouco, tem a cara toda cheia de pão. Até daqui a pouco, meninas. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua, pode entrar. Me esvazio de mim, me esvazio de mim. Sopra o teu vento aqui, toma o teu trono, vem reinar. Nós queremos te ouvir, nós queremos te ouvir. Essa casa é sua casa, nós deixamos. Meninas, meninas, então agora são, gente, 1 hora da manhã, vocês acreditam? Faz 10 minutos que a gente chegou em casa. Hoje, como eu falo com vocês, é um dia bem puxado, sexta-feira, então a gente sai de casa 6 horas e começa a pegar as pessoas que não podem ir, né, caminhando para a igreja, é, deficiente visual, pessoas que têm problema, né, a perna, as pernas, né. Tem uma irmã que vai no nosso, que é da nossa igreja também, que não tem uma das pernas. Então, a gente sai pegando essas pessoas todas e leva para a igreja. Depois do culto, a gente leva cada uma para suas casas. Então, gente, não é fácil, mas é prazeroso. Hoje eu estou um pouco debilitada, comecei com bastante dor de cabeça lá na igreja. Mas mesmo assim, gente, não desisti. Podia ter vindo para casa mais cedo, a mão me trazia, né? Só pedi ele. Aliás, ele quis me trazer, mas eu não quis ficar até o final. Então, gente, a gente chegou em casa agora. Tá, ele tá até lá embaixo, na casa da mãe dele. Ele foi lanchar, né? Que às vezes ele lancha. Toda sexta-feira ele chega da igreja, ele vai lá, lancha, pra não me preocupar. Eu subo, só boto as crianças pra dormir. Então, tá todo mundo dormindo. Os 3 já estão dormindo. E, gente, eu tô com fome, só que eu tô com preguiça de comer. Tipo assim, ó. Tem esse queijo aqui, tá vendo? Tem um queijo aqui, mussarela, eu tô querendo colocar ele num pão. Porque o que não falta aqui é pão, gente. A gente nunca viu tanta pão. Vou mostrar pra vocês o que eu tô falando, olha. Esse pão, olha a sacola só de pão, tá vendo? Esse pão aqui ele comprou foi quinta-feira, eu não comi. Porque só eu e as crianças, a gente não dá conta. Ele comprou esse quinta-feira. Tô filmando, então. Aqui é porque você está na frontal. Esse aqui ele comprou hoje. Veio trazendo esse aqui hoje, ó. Tá fresquinho. Aí o que acontece? Trouxe esse aqui com queijo, né? E aí, gente, a gente foi na igreja. A irmã super atenciosa
Ela fica preocupada com a gente que fica na Kombi, a gente fica com fome. Foi e trouxe esses, ó. Esse tá bom pra vocês verem, tá vendo? É de doce. Vou tirar vocês da cama frontal, que não tá dando certo não, pera aí. Aí ela traz, gente, até o guardanapo, ó, tá vendo? Ela bota dois guardanapinhos, ó. E aqui tem, tá vendo? Olha, gente, de creme. Muito bom esse pão. Ela já tá... Aí trouxe esse aqui separado pra Thiago, esse aqui pra Thiago separado, esse aqui pra mim. E é isso, gente. O que mais tem aqui é pão. Então amanhã o café tá salvo, bastante pão. Essas duas sacolas de pão, o que, que eu vou fazer? Vou fazer torrada amanhã, tá? É, eu faço torrada assim, gente. Eu faço... Eu soco o alho, aí coloco um pouquinho de orégano, coloco maionese... E orégano, maionese, aí manteiga. Aí passo. Tipo aquele pão de alho, né? Que faz no churrasco. Aqui a gente não costuma comer pão de alho no churrasco, não. Vocês que gostem, bota aqui embaixo pra mim saber. A gente não costuma comer. Nosso churrasco mesmo é simples. Molho à campanha, que é o vinagrete, salpicão. E aí, Thiago trouxe também essa margarina, que a gente tá sem manteiga. E o leite. Tá, gente? Aí, como eu tô falando com vocês, eu tô com preguiça, gente, mas eu tô com muita fome. Acho que eu vou colocar um pãozinho desse aqui no forninho, tá vendo? Esse queijo aqui. Aqui dentro também tem mortadela. Vou botar e vou comer um pãozinho desse, porque, gente, eu tô mama de madrugada. Então, assim, se eu não comer, eu sei que de madrugada eu vou atacar coisas erradas. Então, não tem janta pronta, então... Se não tem tu, vai tu mesmo. Eu vou ver se eu consigo esquentar esse café aqui, ó. Vou tomar café. Mara, café te tira o sono? Não, gente. Café não mexe com o meu sono. Ainda mais que eu uso leite, não mexe com o meu sono. Então eu acho que vou fazer até um cafezinho fresco. Porque até esse café esquentar, vai demorar. Vou fazer um cafezinho. Ó, gente, é só uma xícara, tá? As coisas não tá bom pra desperdiçar. Tá eu falando com vocês, eu acho que o vizinho, acho que não... Pensa assim, gente, essa mulher tá falando que é 1h da manhã. E eu nem sei... Deixa eu pegar o pó de café aqui, ó. Ai, gente, não repara minha mancada, não. Tá mal bagunça. Tá? E, gente, eu nem sei... Gente, preciso trocar esse coador, pelo amor de Deus. Deixa eu fazer ele, gente. Nem sei o que eu ia falar. Aí eu não sei se vocês estão me ouvindo, porque eu tô no falatório, nem sei se vocês estão me ouvindo. Aí agora, gente, eu vou passar pão, manteiga aqui, um pouquinho de manteiga. Não vou botar manteiga, não. Só o queijo, a mortadela e um pãozinho só. Gente, o pãozinho tá tão molinho que eu acho que não vou nem colocar. Eu vou colocar no forninho, ó. Forninho que eu falo, gente, é sanduicheira, tá? Eu sei que vocês aí, a maioria de vocês tem aquele forninho elétrico, né? Eu não, gente, eu uso a sanduicheira, né? Eu falo... Olha, gente, como tá molinho o pão, ó. Não precisava nem colocar, mas eu vou botar pra derreter o queijo. Porque queijo bom é queijo derretido, né? Fala sério. Ai, eu tô com um hidratante aqui em cima. Gente, esse aqui é hidratante Jolie. Ele é da Inodê. Delícia. Comprei da minha cunhada. E é isso, gente. É isso, isso. Vou tomar café, mas eu quero me despedir de vocês, gente. Que Deus abençoe. Eu tô de camisola já, tô de pijama. E que Deus abençoe vocês. E daqui a pouco a gente volta com mais vídeo, tá? Ó, beijo. Que a paz do Senhor esteja no lado de cada um de vocês. Tá bom, gente? Fica na paz do Senhor. Tchau.